Salve, salve, baseado, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje eu vim atrás de uma Alpgangner, isso mesmo, Alpgangner, em um site que eu não uso há muito tempo, o Insane. O Insane é um site maravilhoso, bem semelhante ao CSGO Magic. Quem lembra do CSGO Magic 2017, 18? Era insano, né? CSGO Magic. Quem lembra? Deixa aí nos comentários. Bom, meus lindos, estou aqui no Insane, estou com $2.000 e a gente vai atrás de uma Alpgangner. Se você quiser depositar aqui no Insane, tenho dois cupons pra você. Um cupom, caso seja seu primeiro depósito, e outro cupom para depósito recorrente. O cupom SAULO, aqui embaixo, ó, SAULO, vai te dar 100% de bônus no seu depósito, ok? S-A-U-L-L-O. 100% de bônus no seu primeiro depósito. E o cupom SAULO30 vai te dar 30% de bônus em todos os seus depósitos. Então, eu acho que dá, inclusive, pra combar, viu, o seu primeiro depósito, usar o cupom SAULO junto com o cupom SAULO30 e levar 130% de bônus. Se pá, que dá. O SAULO30 você pode usar quantas vezes você quiser. O cupom SAULO, uma vez apenas, no primeiro depósito. O link do Insane tá aí na descrição. Eu não posso usar o meu próprio cupom, por isso que ficou aparecendo em vermelho ali, tá? Eu não posso usar o meu próprio código. Saulinho, aqui nem Insane, quais são os métodos de depósito que tem? Aqui, ó. Primeiramente, bancos. PicPay, Pix e boleto. Show. Skin. Skinify, Skinback, SkinPay. Safe. Cripto. Tron, Tether, Bitcoin, Ethereum e Tether da rede ERC e da rede TRC. Ok? E caso você queira depositar pro cartão de crédito, dá pra você usar o PaySafe Card, o G2A. O G2A que você compra lá direto no G2A. Inclusive, tem como pagar por PayPal, etc. Kinguin, que é como se fosse um G2A. É bem semelhante. Então, aqui no Insane, você consegue depositar da maneira que você quiser. Tem tudo quanto é tipo de depósito. Muito semelhante com o CSGONET, eu diria. E, guys, eu vou fazer um sorteio aí mensal pra vocês, pra quem depositar no Insane usando o meu cupom, tá? Tanto o cupom SAULO, que dá 100%, quanto o cupom SAULO30, que dá 30%. Cada dólar depositado, óbvio, vai valer uma entrada no sorteio aqui. Eu ainda vou pensar qual vai ser a skin, mas vai ser um sorteio bem legal, vai ser um sorteio bem interessante. E se você depositar por agora, usando o cupom SAULO, usando o cupom SAULO30, não se preocupe, ok? Você vai estar dentro do sorteio normalmente. Show? Bom, guys, estamos com $2.000, eu vou atrás da Gangner. Deixa eu ver quanto tá. Meu Deus. Uma veterana de guerra tá $10.000. Errou, pô. Mas se eu não conseguir hoje, eu vou tentar de novo. Vamos na tranquilidade. Vamos comprar aqui skins do quê? Skins de $300. E eu vou jogar aqui nesse modo Crash Plus. Crash Plus é a mesma coisa do Crash padrão. Só que o Plus tem uma tendência a vir multiplicadores maiores, entendeu? Porém, tem que pagar. Tem que pagar o Season Pass aqui, ó. Passe de batalha. Então, quem tá dentro aqui do passe de batalha tem várias vantagens. Pode abrir umas caixinhas e tal, legal. Vamos lá. Vou jogar aqui essa faca, $300 até 2x, padrão, vamos. Pô, eu tô tentando fazer 2 mil virar 10 mil, qual a chance disso dar bomba, né? Pô, vou ter que dar um all-in aqui pra dar certo isso. Não, vamos na tranquilidade, ó. 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9, 2, 300 virou 600, coisa linda. Safe. Na tranquility, vou entrar com 320 de novo, até 2x, até 2x. Mano, acho que eu vou sair um pouco antes agora. 1.5, acho que eu vou meter ele o pé. Meti o pé. Oh, God. Ainda bem que eu saí, que não chegou a dar 2. Legal, legal. Vamos lá, agora eu vou deixar até 2 agora. Pela minha análise, o robô apitou. O robô apitou no WhatsApp, falou, agora vai dar 2. E foi, vai dar 2. Ai. 1.2, o robô errou. Vou jogar duas skins de 300 agora até 2 pra recuperar o que eu perdi na última. Então esse daqui é o Crash padrão que vocês conhecem, né? Aqui tem outros modos de jogo, mas eu quero chegar nessa Gangner no Crashzinho padrão mesmo. Até 2, vamos. 1.5, 1.6, 1.7, 1.8, 1.9. Legal, legal. Já tamo com 3 mil. Legal, já tamo com 3 mil, né? Eu tô querendo uma skin de 10 mil. Ai, meu Deus. Bora, voltamos pro 300. Eu tô querendo algo muito caro, velho. Também eu não preciso fazer tudo hoje, né? Eu não preciso fazer tudo hoje. Dá pra eu deixar paradinho e outro dia voltar e chegar na Gangner, né? Eu acho que se eu tentar fazer tudo hoje, uma hora vai dar merda, velho. Se eu tentar chegar na Gangner de uma vez, uma hora vai dar merda. Ó, mano, a gente começou com 2 mil. Já estamos com 3 mil. Vou tentar chegar a 4 mil hoje. E aí, outro dia, a gente vem e tenta chegar nos 8 mil. E depois, no outro dia, a gente tenta chegar nos 10 mil e pegar essa Gangner. E tá show de bola. Porque senão vai dar Blade. Mano, agora eu não sei. Ai, essa daqui eu não tava tão confiante. Vamos. 1.3, 1.4. 1.04 crashou, na real. 7, 8, 9. Legal. Que? Fudendo, que troll!
Vamos. 2, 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
Mil dó é bolso. Bolso. Coloquei na cabeça e fiz. Ó, ainda bem que eu fiz. Mil dó é bolso aqui também. Mil dó aqui é bolso também. A gente volta pros 4 mil e a gangue fica pra frente. Bora, mil dó é bolso. Mil dó é bolso. Mil dó é bolso. Mil dó é bolso. Mil dólares é bolso. Mil dólares é bolso. Mil dólares é bolso. Mil dólares é bolso. Foi. Voltamos pra 4 mil. Começamos com 2. Fizemos cagada. Chegamos a 4. Fizemos cagada. Descemos pra 1.800. Voltamos pra 4 mil. E ó, se eu tivesse deixado, tinha ido pra 5 mil, né? Ia ser mil dólares a mais. A gente ia sair com... Não, tá coisa linda, velho. Saímos então hoje aqui com a Butterfly Autotrônica, com a M9 Brightwater e com a Butterfly Freehand. Porém, não é isso que a gente tá querendo. A gente tá querendo a Gangnir. Tamo na saga da Gangnir. Lembrando, guys, Insane, cupom SAULO, 100% de bônus no seu primeiro depósito. E cupom SAULO30, 30% de bônus em todos os depósitos. Inclusive, você pode combar os dois cupons, se eu não me engano. Antigamente era assim, eu não sei como é agora. Show? Link do Insane vai estar aí na descrição. Tamo junto, meus links.